Com uma população composta por 82% de afrodescendentes, Salvador é considerada a cidade mais negra fora do continente africano. As diversas etnias africanas que aqui aportaram ao longo dos séculos constituíram uma forma única de coexistência e ressignificação, resultando em uma cultura ímpar conhecida por sua riqueza e diversidade. O Festival Salvador Capital Afro traz grandes nomes do mercado para se conectarem com o que é produzido pela criatividade negra soteropolitana, uma oportunidade gigante de troca e de novos aprendizados. É uma chance única para quem quer ter o seu talento potencializado. Por isso, tudo é feito em torno de um único objetivo: impulsionar o afroturismo e a economia criativa que pulsa na cidade mais negra fora da África. A Rede Sempre está marcando presença na abertura da segunda edição do festival Salvador Capital Afro, evento realizado pela Prefeitura de Salvador, que visa o desenvolvimento da economia criativa, a valorização dos talentos negros locais e o protagonismo da economia do afroturismo na cidade. O Festival Capital Afro é a segunda edição, é um evento onde o foco mais é voltado para negócios, para o estímulo à economia criativa, ao empreendedorismo negro e ao afroturismo. Aqui um dos objetivos é através da geração de emprego e renda, reduzir as desigualdades sociais, permitir políticas de equidade racial e, sem sombra de dúvidas, potencializar ainda mais esse grande ativo que a nossa cidade tem, que é a nossa negritude. O resultado desse processo para vocês, para que a gente conseguisse chegar aqui hoje. A gente não consegue ainda falar de impacto, mas muito trabalho foi feito e muita coisa a gente conseguiu entregar. E aí é importante dizer que o Salvador Capital Afro é uma estratégia de desenvolvimento do afroturismo, está posto no plano de desenvolvimento do afroturismo e, dentro do conjunto de estratégias, ele se propõe a projetar esse destino, a promover visibilidade à economia criativa negra da cidade de Salvador. E a gente não consegue fazer isso se a gente não estrutura essa base, né, que dá movimento ao afroturismo na cidade de Salvador, que é composta por empreendedores negros, por representações, grupos e espaços da cultura tradicional negra durante o festival. E os nossos próximos passos prevê muitas parcerias. O novo projeto BID Salvador Capital Afro, Salvador Capital Afro cresceu, Salvador Capital Afro vai entregar muitas coisas grandes nos próximos anos. Parceria com o CAF, Projeto Somos Grandes, parceria com o Conselho Britânico, grande parceiro que estará aqui conosco hoje, assinando, celebrando essa parceria. O Encontro Nacional de Rede de Turismo Criativo, a continuidade da plataforma AfroBiz e o fortalecimento do Observatório de Afroturismo. Nesse momento aqui está sendo assinado, né, o quarto ciclo do Afroxima Salvador Creative Bootcamp, que vai oferecer módulos de capacitação e mentoria para afroempreendedores da economia criativa da cidade, além de intercâmbio de conhecimento entre parceiros locais e britânicos. Agora para um Reis a fazer uso da palavra aqui, por favor, queira tomar aqui a frente do palco. Bom dia, minhas amigas e meus amigos. Em outros anos, o mês de novembro, em especial o dia 20, que era o dia da consciência negra, a única atividade que tinha Evilásio, presidente do Conselho
da comunidade negra em nossa cidade, a única atividade que tínhamos em Salvador, que era muito importante, que é muito importante, era uma passeata, uma caminhada para chamar a atenção das autoridades da importância de ter políticas de equidade racial e de reparação. A nossa gestão, desde o período que estamos à frente da prefeitura, mesmo passando pela pandemia, nós estamos ampliando esse mês de novembro. Esse mês de novembro, que é o mês da Salvador, capital afro, até porque nós somos a capital negra, capital mais negra das Américas, tínhamos que ter uma programação que pudesse estimular e potencializar todas as áreas, todo esse grande ativo que nós temos, que é a nossa negritude. Então, nesse mês de novembro, estamos tendo exposições, desfiles, apresentações musicais, apresentações artísticas. Tivemos festival internacional, estamos tendo agora outro, que se inicia hoje, nacional e internacional. Tivemos a inauguração do MUNCAB, o Museu da Cultura Afro, Museu Nacional da Cultura Afro-Brasileira, que há muito se arrastava e que hoje está lá com exposição gratuita, com recorde de participação de pessoas. Uma série de ações, são 23 ações. Esse final de semana vamos ter o desfile dos Bancos Afros. Está aqui o nosso Cláudio, presidente do Malê de Balê. O Dia do Samba, no domingo, dia 26, que ganhou outra dimensão. Portanto, um mês que, como o Pedro colocou, passou a ser um mês de alta estação na nossa cidade. É verdade, o objetivo é manter nossa economia aquecida, fazer com que milhares de visitantes venham à nossa cidade, consumam nossos produtos, frequentem os nossos bares, nossos restaurantes, os nossos hotéis, que passaram de 90% de ocupação, mas, sem sombra de dúvidas, é promover ainda mais a nossa cidade, reposicionar a nossa cidade no Brasil e no mundo. Eu tenho muito orgulho de te dizer, todo evento de Salvador que eu participo, seja aqui na nossa cidade, seja fora, está lá, Salvador, capital afro. Salvador, que era conhecido pelas suas belezas naturais, pelo seu rico patrimônio arquitetônico e cultural, pela sua rica gastronomia, passou a ser divulgada no Brasil e no mundo como a capital afro. Esse passou a ser o nosso principal diferencial em relação a muitas outras cidades do Brasil e do mundo que têm características semelhantes como a nossa, mas só nós temos mais de 80% da população negra que está aqui em Salvador. Esse evento de hoje, ele tem um foco de negócios, de geração de oportunidades, de potencializar todos, digamos assim, todas as qualidades que o povo negro tem. Então, desde a criatividade, que é a característica, a marca do povo negro, passando pelo afroempreendedorismo e chegando ao afroturismo. O foco desse evento, Festival Salvador Afro, que começa hoje e vai até o dia 25, com diversos painéis, é estimular minha vice-prefeita, e eu falo aqui por ela, porque tudo que nós fazemos, fazemos juntos. Ana Paula Matos, obrigado pela sua presença. É, como eu disse, fazer promoção, política de equidade racial, fazer reparação através, Fernando Guerreiro, da geração de renda, de oportunidades. Bahia, minha preta, como será? Se tua seta acerta o caminho, chega lá. Na curva, linha reta, se ultrapassar esse negro azul que te mudou. Cozinha este cântico, comprar o equipamento e saber usar, vender o talento e saber lucrar. Insiste no que é lindo e o mundo verá, tu voltares em qualquer lugar que é teu.